É disparada no preço da conta de luz e o crédito mais acessível estão impulsionando o mercado de energia solar. Esse setor cresceu dez vezes do ano passado para cá e é um setor que está atraindo todo tipo de consumidor. Onde brilha a luz do sol, a crise passa longe. Pelo menos para quem investe nessa fonte de energia. Este foi um dos setores da economia que mais cresceram no último ano. Hoje, a energia solar gerada no Brasil é suficiente para abastecer cerca de 630 mil residências, dez vezes mais do que há um ano. Além de grandes usinas, existem mais de 30 mil sistemas instalados em casas, comércios e na área rural. Uma das razões para o rápido crescimento da energia solar é o encarecimento da conta de luz. Segundo dados do Ministério de Minas e Energia, a conta subiu quase 500% nos últimos seis anos. Enquanto isso, o preço do kit solar despencou. Hoje, o custo médio de instalação de um kit solar para uma família de quatro pessoas fica entre 15 e 20 mil reais. A situação ficou tão favorável à energia solar que em grande parte dos municípios do Rio, o retorno se dá em pelo menos três anos. Em 13 capitais do país, o retorno financeiro leva menos de quatro. O ranking leva em conta o nível de insolação das cidades e a tarifa cobrada pela distribuidora local de energia. Há uma semana, o anúncio de uma nova linha de crédito do BNDES permitiu a instalação de sistemas solares fotovoltaicos, domiciliares, comerciais ou industriais, de qualquer tamanho, em qualquer lugar do Brasil, com financiamento de até 12 anos e juros de, no máximo, 4,5% ao ano. Na prática, em boa parte dos casos, o valor dessas parcelas do financiamento fica abaixo do que normalmente se paga por mês uma conta de luz. Qualquer pessoa física, qualquer pessoa jurídica, mas também governos estaduais, governos municipais, até mesmo cooperativas, associações, vão poder acessar financiamento para reduzir os seus gastos de energia elétrica em 80% ou até 90% sem tirar dinheiro do bolso.